Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui, mano, para trazer mais um vídeo, mano. Já que vocês gostaram tanto, já que vocês estão deixando like mesmo, beleza? Quando vocês ajudam assim, mano, eu gosto também de ajudar vocês, mano. Então, se vocês estão me ouvindo, deixando like e compartilhando, mano, eu vou continuar trazendo, beleza? Se você não deixou ainda, mano, deixa agora aí o likezão e compartilha pra dar aquela ajuda. E se você não for inscrito, se inscreva, beleza? 60% das pessoas que assistem meu canal são inscritos e 40% não são. Então, de cada 10, 4 pessoas não são inscritas, beleza? Então faz o seguinte, se inscreva aí pra dar aquela ajuda, aquela fortalecida pra gente chegar nos 2 milhões. E galera, o negócio é o seguinte, o assunto aqui hoje é... novo personagem, nova personagem do Vida de Jovem, beleza? Hoje eu vou contar um pouco da personalidade dela, um pouco da personalidade dela, entendeu? Então eu quero que vocês prestem bastante atenção, porque todos os personagens que eu estou mostrando, mano, vai aparecer e vai ter alguma coisa importante na série, beleza? Então fiquem atentos, mano, fiquem atentos, prestem muita atenção em tudo que eu vou falar, pra vocês não ficarem boiando depois, beleza? O negócio é o seguinte, o canal Ted Snow e o canal GR que tá aqui na Cal, mano, vai estar na descrição, passem lá e se inscrevam, beleza? Dá um salve aí, Ted Snow GR. Opa! Opa! Beleza? Aí, o negócio é o seguinte, galera, eu trouxe o último vídeo e, tipo assim, vocês ficaram doidos com aquela personagem. Quem não assistiu ainda, eu vou deixar nas telas finais, beleza? Ou você pesquisa aí, nova personagem Vida de Jovem, quarta temporada, que já vai aparecer aí no YouTube, beleza? O negócio é o seguinte, mano, é o seguinte, a personagem, a personalidade dela, todo mundo gostou, todo mundo achou o máximo, mano, aquela personagem. Falou que ela vai ser uma personagem mais top do Vida de Jovem. E eu tenho certeza que vai ser mesmo, mano, porque, mano, o estilo dela ficou da hora, entendeu? O jeito dela ficou da hora, ela é mecânica, é uma parada diferenciada, é uma parada que nunca apareceu no Vida de Jovem, entendeu? Então ela vai aparecer e vai dar essa mudada. O Vida de Jovem é bom isso, ficar inovando, galera, ficar inovando. Então se de cara aparecer alguma coisa que você não gostou, mano, relaxem, vai assistindo que talvez depois você possa falar, ah... pô, que bom, mano, que ele trouxe isso aí, ó. Deu uma mudada, ficou melhor, entendeu? Então, não critique logo de início, mano. Que isso é a pior merda que existe, entendeu? Pessoa que já critica de cara. Pior merda que existe é isso, mano. Então, não critique logo de início. Assista a série, mano. Vai ainda assistindo, que você pode se surpreender muito, mano. Hoje a gente vai mostrar uma personagem de novo, uma personagem nova. E depois tem um vídeo ainda de um carinha, mano, que eu vou gravar ainda, de um carinha, de outro personagem, beleza? Se vocês querem que eu poste esse vídeo, comentem aqui embaixo, mano, que eu grave esse vídeo e poste. Comentem aqui embaixo e é isso aí que eu falei, likezão, mano. Likezão é muito importante, compartilhamento então nem se fala, beleza? Faça isso aí então que eu vou entender o recado, mano, igual eu entendi do vídeo passado e tô trazendo esse aqui. Então se vocês me ajudam, eu ajudo vocês, beleza? Caraca, olha o tanto de gente aqui malhando, que isso, velho? O negócio tá bom aí, velho. Olha só as mulheres mais fortes que eu aqui, mano, aqui. Tá vendo isso aqui, velho? Negócio é o seguinte, Ted Snow e GR, mano, quero saber a opinião de vocês. Que você acha aí, que vai ser essa mulher aqui, mano? Que você acha que vai ser essa mulher aqui, essa mulher nova aqui? Irmã do TJ, eu acho que vai ser. Irmã do TJ? Eu acho que vai ser a namorada do TJ. Namorada do TJ? O negócio é o seguinte, galera. Irmã do TJ, vamos começar pela irmã do TJ. Por que que ela seria irmã do TJ? Por que que você acha que ela seria irmã do TJ, Ted Snow? Ah, tem, né? É parecida, né? É parecida? Ela é parecida? É parecida. Não tem nada a ver com o TJ, mano. Tem nada a ver. Ah, mas beleza, beleza. Irmã do TJ. Eu acho que não vai ser. Eu não vou confirmar, beleza, galera? Não vou confirmar. Mas eu acho que ela não vai ser irmã do TJ. Porque, tipo, o TJ tem pai e tem mãe, entendeu? E nunca tocaram no assunto, não sei. Eu acho que não vai combinar muito. Mas pode acontecer, tá, galera? Eu tô falando aqui pra embolar a mente de vocês mesmo. E o GR falou que pode ser namorada do TJ. Isso aí não tem como negar. Pode ser, entendeu? Pode ser, porque, tipo, o TJ ele pode namorar com qualquer mulher, não é verdade? E o TJ que eu tô falando, galera, o TJ que eu tô falando é o TJ personagem.
Isso não quer dizer que vai ser o mesmo TJ da temporada passada, beleza? Isso aí eu vou deixar. Isso eu vou deixar pra vocês descobrirem no primeiro episódio. Eu vou postar o trailer do Vida de Jovem depois que sair o primeiro episódio, pra vocês terem ideia de tanto suspense que eu quero fazer com vocês, mano. Eu quero fazer um suspense louco com vocês pra saber se o TJ morreu ou não, beleza? Então vocês vão assistir o primeiro episódio, logo depois vai sair o trailer da quarta temporada. Então, tipo assim, o trailer, em vez de sair antes, vai sair depois do primeiro episódio. Porque se eu postar o trailer antes, vocês já vão saber o que aconteceu, se o TJ morreu ou não. Então não vou dar essa resposta, vou deixar vocês com a pulga atrás da orelha aí, beleza? Até vocês assistirem o primeiro episódio, beleza? E o negócio é o seguinte, eles deram opiniões deles e eu quero que vocês dão a opinião de vocês, beleza? Porque eu não falo o que a personagem vai ser. Eu falo, tipo, entre aspas, né? Mas eu não falo o que ela vai ser, incluindo sentimentos, incluindo família, não falo. Eu só falo o que ela vai ser, profissão, essas coisas, igual eu falei da passada. O negócio é o seguinte, essa personagem é uma personagem que é estudante, beleza? É uma estudante. Pode, pela cara que vocês podem ver dela, ela vocês vão ver ainda, né? Ela é novinha e tal, ela é estudante. Sem contar, mano, que ela nunca apareceu, entendeu? Nunca apareceu e vai ser a primeira vez na minha série. E outra, ela é uma personagem bonita. Aí tem aquelas coisas. Será que vai rolar? Será que não? Então isso aí é com vocês, isso eu não vou confirmar. Vai ser estudante e a personalidade dela, como é que vai ser? A personalidade dela vai ser meiga, entendeu? Tipo, sentimental, meiga sentimental e tipo... Vai ser, tipo, muito... Que confia muito nas pessoas, entendeu? Então ela vai ser uma pessoa meio que burrinha. Entendeu? Meio que burrinha. Só que gente fina. Muito gente boa. Ela vai ser uma pessoa muito gente boa. Burrinha e meiga. Entendeu? Tudo que você fala com ela, ela vai ficar toda agradecida, toda sorridente. É isso que vai ser essa personagem, beleza? O nome eu também não dei, beleza? Não dei. Então vocês vão deixar aqui embaixo, beleza? Lembrando que o nome do inimigo foi o primeiro vídeo que eu trouxe. Primeiro não, segundo, né? O nome do inimigo... Vai ser John. Foi escolhido, votação, John. Vai ser o nome do novo inimigo, beleza? John vai ser o nome do novo inimigo. O nome da mecânica lá, eu ainda não postei. Eu ainda não fiz a enquete. Vocês vão fazer a enquete lá depois. Vocês vão votar. Então fique atento e fique atento lá no meu Instagram também. Que é o... Vai estar na tela aí. Ou se você não tiver na tela, se eu esquecer, vai ser @IAETJ, beleza? Me siga lá. E agora eu vou chamar ela, mano, porque tem muito tempo que eu tô falando aqui, explicando sobre a personagem. Pode vir aí, Tess Snow, e vamos ver o pau quebrando de quina. Vem aqui malhar que eu vou aqui malhar também, vou malhar aqui com você. Chega mais. I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. To think this through, call me all night long. Try to give you hints in a hard to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I need. If I'm honest, I'll just make you cry. With you, I would rather lie to you. I promise now's not the right time. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. Look away so you won't see, 'cause the pain is in my eyes. Feels like I could break it any moment and shatter your inside. If you feel my mind, call me all night long. Try to give you hints in a hard to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I need. If I'm honest, I'll just make you cry. With you, I would rather lie to you. I promise now's not the right time. I don't wanna fight. Olha isso, galera. Olha isso. Tudo que eu falei, mano, tudo que eu falei tá aqui explicado na cara de vocês. Ó, tá até com um sorrisinho de lado. Ela, olha aí, ó. Sorrisinho de lado.
É, mano, ela é tipo toda meiguinha, toda rindo com tudo. Não é, não? Só que é, olha aí, ó. Toda pá, entendeu? E outra, gosta de academia, gosta de esporte. Será que ela participa de algum time da escola? Será que ela participa do handball? Será que ela participa do vôlei? Será que ela é o quê na escola, mano? Entendeu? Eu só sei que ela... Será que ela é rica? É, eis a questão. Será que ela é rica? Será que ela é pobre? Será que ela é classe média? Não tem sei. Tem cara de rica, hein? Tem ela cara tem cara de rica, tem cara de rica, mano. Tem cara de rica, mano. Olha a cara dela, ó. Ela não para de me olhar, mano. Ela não para de me olhar, ó. Aí, ó. Aí, ó. Cabelinho, cabelinho de lado, entendeu? Cabelinho de lado, ó, todo lisinho. Toda... Meu irmão, vai ser... Vai... Olha só o que eu tô te falando. Vocês vão gostar muito dessa personagem. Eu tenho certeza absoluta que vocês vão gostar muito, mano. E ela tá aqui na minha frente. E gosta de malhar, né? Gosta muito de malhar. Aí, ó, foi só falar, mano. Foi só falar. Gosta de malhar, já tá no pique, né? Já tá no pique do Olodum, né? Pique do Olodum, aí, ó. Não sabe o que é o Olodum? Sei não, mano. Meu Deus do céu. Meu, não, agora eu te mato. Ah, não, agora. O negócio é o seguinte, galera. Eu acho que isso aí é bagulho da Bahia lá. É, exatamente. O Michael Jackson até fez lá. Exatamente, exatamente. E é isso aí, galera. É isso aí. O que eu mostrei pra vocês é isso. Eu não faço vocês virem aqui e não mostrar nada e não falar nada, beleza? Eu falei tudo que ela vai ser. Falei. Só não falei o que, que ela vai ser em questão de parentesco. Se eu vou namorar com ela, se ela vai namorar com Maureca, se ela vai ser irmã do Maureca, se ela vai ser irmã de não sei quem, se ela vai ser irmã do Lucão, se ela vai ser prima do Lucão. Eu não falei nada disso, entendeu? Só falei a personalidade dela e deixei o nome com vocês. Como eu disse, vocês vão dar o nome pra todos os personagens novos, entendeu? Eu tô deixando essa chance com vocês, mano. Então faça isso aí, beleza? E deixa aquele like, mano. Vamos bater 15 mil likes aqui, é fácil. Fácil bater 15 mil likes. E se inscreva aí, como eu disse. 4 pessoas que estão assistindo esse vídeo aqui, ó. 4 não, 40. 40% das pessoas que estão assistindo esse vídeo aqui não são inscritos. Então clica no botãozinho vermelho pra fortalecer, beleza? Eu conto com todos vocês pra gente chegar aos 2 milhões. Pode crer? E é isso aí, mano. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que todos vocês tenham gostado. Compartilhe muito esse vídeo que vai ajudar pra caramba, beleza? Todo mundo que tá ansioso aí, ó, na série, deixa o like. Tamo junto, velho. É nóis. Nós e até a próxima. Wait, so you won't see, 'cause the pain is in my eyes.